E aí, rapaziada, beleza? Estamos começando aqui novamente, fazendo nossas gravações. Mas agora é definitivamente mesmo, voltando aí com o canal. Vou estar fazendo mais conteúdo aí dentro do Instagram, que é uma coisa mais rápida, mais ligeiro. Só que vou estar trazendo o grosso aqui para vocês. Lá ele, hein? O grosso, tô foda. É o seguinte, vocês não acompanharam, quem tá lá no Instagram sabe. Ontem a gente tirou o motor do Chevette, motorzão 1.0, original dele, cadastradinho, bonito. E olha lá, como que tá o cofre. Eu tirei aquela manta de incêndio daqui. Agora eu tô com a lixadeira, vou fazer um trampo. Olha lá, vou escovar tudo isso aqui. Eu e o Adilson vai dar um talento nesse cofre, desse carro. E eu quero que vocês acompanhem aí, rapaziada. A gente desmontou ele ontem todo por dentro, olha lá, ó. Tirou o carpê tava bem estragado. O volante a gente vendeu um cubo pro cliente, daí já acabou deixando esse aqui, porque na obra suja, né? Então, mas já temos um Lotus vermelhinho da Car, bonito. Vamos lavar esse carro geral por dentro aí, fazer os trampinhos que tem que fazer. E vocês vão acompanhar a gente. Tô fazendo esse trampo aqui dentro da GTI. Rapaziada toda aí vai me dar uma força, o Márcio. Olha lá, dá um salve na galera aí. Aí é o patrão, o homem do dinheiro. Se vocês precisarem de dinheiro, você fala com o Márcio. Tá aqui o Chulapa. Chulapa, 1.003 utilidade. Tá aqui, ó, nosso patrão dos Mazdas, dos R34. E é o seguinte, rapaziada. Agora eu não sei se vocês estão sabendo. Olha lá, ó, o carro do Maiotão vai virar turbo também. O motor tá ali na mesa, ó, V8. Tá aqui nosso amigo Ghost. Vem trazer o carro para nós dar uma, fazer uma revisão, dar uma olhada aí. Depois vou mostrar o projetinho do Ghost também. É uma coisa bem legal, olha lá. É um G7? G6? Não dá nem para saber porque ele mudou todo o carro, olha lá, ó. Parece um G7 até. Mas é turbinado esse carro. O Ghost tem uma página no Instagram. YouTube você faz também ou não? Tem também, mas focado nos três, né? Tá focado nos três. Então, vou deixar aqui o... Aqui, ó, o nome dele pra vocês acharem ele, ó. Ghost. Olha lá. E é o seguinte, rapaziada. Tá montando cadete, vamos fazer turbo. Aqui tá fazendo um monstro injetado, olha lá. Rapaziada toda. Beleza, olha lá, ó. Mexendo nos quadradão. Dando uma afinada aí, Alan. Tá afinando o violino aí? Estamos tirando pelo de ouro. Olha o dono só dando um zóio do lado. Olha lá. O nosso rei da rua. Toca aí, ó. Serginho, fi. Beleza? Bagulho doido. E agora a gente tem a loja aqui também, ó. Agora a gente já arruma, já pega as peças aqui com o Márcio mesmo. Olha lá. Precisado de qualquer coisa, nós já mexe lá. Já pega as peças aqui, ó. É volante, é polia. Tem de tudo, tem de tudo. Pra vocês imaginarem, conexão, tem de todas aí, da linha, toda a linha aí. Tem bastante coisa aqui, ó. Se você vir, você vai ficar umas horas aí olhando. Temos bastante coisa pra chegar também, olha lá. Hoje acabou de chegar a pedido aqui da AG, tá? Então, rapaziada, acompanha com nós aí. É bem legal aqui na oficina, a gente tem uma tropa trabalhando por nós aí. E... quer ver? É isso daí. Vou lá agora trabalhar. O Chulapa tá aqui, ó, só analisando qual que vai ser o próximo projeto. Você é doido. E eu vou falar, mano, ó, nunca imaginei que... Não, já imaginei, mas, porra, tava demorando pra chegar nessa hora aqui. Então, acompanha com nós aí. Aí, rapaziada, ó, Chulapão fazendo um upgrade. Tá menos, o primeiro tá menos. Hoje ele, ele acordou e falou assim: hoje eu vou fazer acontecer. E ele quer que se lasque, mano. Hoje o upgrade dele, o que ele viu na frente, ele mandou fazer. Upgrade pra baixo. Aí. Ali tá o Rafael, parou um pouquinho, porque hoje o bagulho tava louco pro lado dele. Olha lá. O Chevetão, rapaziada, tamo depenando. Olha lá, ó. Tiramos tudo. Olha lá. Vou passar mais uma escovinha aqui agora pra tirar esses... Ah, velho, essas lixaiadas aqui, essas paradas. Vamos lavar. Se precisar, vamos
pintar esse cofre. Vamos dar uma trabalhada da hora aqui, rapaziada. E é isso aí, ó. Chevetão tá feio, hein, velho? Chevetão tá estranho, hein? Tá feio. Sem olha lá. Deixou o bicho pelado. Ele está aqui. Daqui a pouco nós vamos dar uma lavada nele. Aqui eu quero pôr carpê aqui na frente, ó. Até tampar aqui. E aqui atrás eu vou polir. Vou lavar, vou ver o tanto que vai chegar aqui. E vou polir ele. Hoje você vê um litro de balalá que eu morro. Para de contar mentira pros clientes. Não, ah, lá, por isso que a gente fica com soluço o dia inteiro aqui, ó. Os caras querem beber. É nós, coca o dia inteiro. Olha lá, é coca. Tá de brincadeira. Estourar aí, não. Você não sabe mais estourar, não. Não, mas cata assim, ó. Vira. Vamos assim, ver. Ó. Aí cata aqui, ó. Toma, tá vendo? Aí, ó. Assim que faz. Toda hora que nós vê, os meninos tá chegando de Coca-Cola. Pode parar. Aí, rapaziada, vocês regulam o carburador aí que nós tá chegando, hein? Aumenta os giclê, né, Alan? Ó. O Alan mesmo vai perder agora o reinado dele. No meu retrovisor só vou ver essa frente aqui, ó. É, eu falando pra ele, marcar bem a traseira. Vai marcar bem a traseira, porque acabou pra você agora, meu patrão. Olha se você quiser, cara. Acabou pra você. Vocês me desculpem, você também tá começando aí, mas... Desculpa, o Chevetão tá chegando. O Rafa também vai montar um bagulho, mas não vai dar também pra ele. Oi. E o nome do seu filho é Braia. É Braia, filho. Olha lá. Toma, você toma. Aí que você toma. Você acha que o Alan gosta? Ele tem Opala, Caravan, Paraty. Chevetica, Paraty. Goiás, Turbo, Paraty, Aspirado. Tem um Chevetinho também. Chevette só pra guardar peça. E ele gosta de carro. O nome do filho dele era pra ser Dominique. A mulher dele não deixou. Aí foi Braia. Foi Braia. Mas tá aí, ó. E agora, eles ficam aqui olhando pro Chevette que eles vão tomar. E o patrão, quer ver? Vou levar um copo de coca pro patrão lá. Aí eu falei em Brian. Quer ver? Não, Brian pode ser. Então, olha lá. Isso aqui é o Catadinho também, já tá assistindo. De quem que ele vai apanhar? Só se vai ter o olha o patrão. Ih, patrão. Fica difícil assim, hein? Ó. O patrão é o patrão. Trancado, patrão, é. Ele come sentadinho aqui na cozinha. Olha lá. Nós vamos lavar, vocês vão ver como vai ficar essa frentona aqui. Aê, rapaziada! Nós vamos levar pro Lava Jato agora. Olha o tamanho do braço do Duduzinho. Agora virou uns CX20. Aí, ó, você vai ver. Agora nós vamos fazer virar turbão. Márcio, pra puxar a frente, olha lá, ó. Ô, louco, Márcio, com chifre não. Vai que dá. Nossa. Meu Deus, acabou o pulmão do homem. Pô, nem perguntou se ele tá. Não, pode levar, filho. Já joga lá para. Vixe. Ah. Vou lá uma ideia aqui. Ó, acabei de chegar no Lava Jato. Você está vendo junto comigo. Olha lá, ó. Vamos dar nosso talento ainda. Mas já limpou legal, hein? Eu não sei se vocês lembram como que tava. Ó. E eu vou polir, vou tentar deixar aquilo ali tudo bonito ainda. Top. Vamos abrir lá na frente pra nós ver como que ficou o bichudo. Ô, fiote, tudo bom? Opa! Eu ia fazer a pintura desse cofre, mas olha aqui. Eu acho que é só retoque mesmo. Só retoque mesmo. Mas... vamos descer ele ali pra firma ali, a oficina tá ali, ó. Tem que descer ele na contramão. Massa. É o seguinte, rapaziada, eu tô aqui com... como que é seu nome? Rafael. Tô aqui com o Rafael.
Rafael trabalha na parte de preparação aí, acabamento, né, Rafael? Isso. E a gente tá dando uma olhada aqui no Chevette. No meus conteúdos, a gente procura não esconder nada. Então, tipo assim, nem a gente foi tirando as coisas do carro, foi mostrando tudo. Tem alguns podrinhos, alguns não, bastante coisa. E a gente tá querendo fazer uma aparência aqui, entendeu? Aí eu até tava conversando aqui agora com ele. Eu peguei, nem falei pra ele que eu ia filmar, só liguei aqui porque eu vou mandar fazer, entendeu? Tipo assim, diferente. E agora vocês vão acompanhar isso daí também. Eu vou montar o motor tá ali em cima da mesa. Então, tipo assim, eu não queria montar ele, é uma coisa que a gente gastou bastante dinheiro, um projeto que tá demorando. Então a gente vai fazer um negócio bem bonitinho aqui. Olhando assim parcialmente pela câmera, tá bonito, mas dá pra melhorar. Vamos tirar esse ventilador, vamos fazer isso aí. E ele vai cuidar disso aí pra nós. Como que tá seu Instagram lá? Tá como Elites Workshop. Então, galera, o Rafael até então ele ia fazer um polimento aí pra nós no carro. Que nem eu falei, uma parte de acabamento, a hora que a gente terminava. Só que daí ele veio olhar aqui o carro, ele falou pra mim que ele também faz uma parte de funilaria aí em acabamento. E eu vou precisar trocar essas duas peças. Eu vou ser sincero com vocês, o carro, ele tá bem legal de estrutura. Eu mostrei tudo pra vocês no vídeo, o vídeo que saiu ontem, anterior. Só que, tipo assim, essa porta, eu vou jogar real, ó. Ó como que ela fica. Se eu apertar aqui, ó, ela já fica, ela é bem zoada. E esse paralama desse carro é bem feio. Então a gente vai fazer essas duas peças e vamos tentar bater a cor, porque é vermelho e, tipo assim, bater cor não é uma coisa tão fácil. Mas vocês acompanham aí com nós. Tá a molecada toda aí, ó. Vamos fazer um milagre aqui. Vamos fazer interna e eu vou trocar uma ideia com o Rafael aqui e vocês vão acompanhando. Beleza, rapaziada?